E a gente vai falar um pouquinho sobre essa nova plataforma que é o Silverlight. O Silverlight é uma plataforma de desenvolvimento web que a Microsoft criou para desenvolvimento de aplicações de internet ricas, quer dizer, Rich Application Internet. Rich International Internet Applications. Aplicações que dão uma experiência de usuário semelhante ao desktop, mas, ao mesmo tempo, com todas as facilidades de desenvolvimento web. Quais são as facilidades de desenvolvimento web? Desenvolver e colocar em qualquer lugar com deploy zero, deploy fácil, um acesso multiplataformas, um acesso remoto, sem a necessidade de instalação de programas especiais. Então, vamos dar uma olhada na nossa agenda. Inicialmente, nós vamos fazer uma introduçãozinha, vamos falar um pouquinho dos recursos de Silverlight, e aí vamos fazer a parte realmente legal da apresentação, que é a demo. Eu gosto de mostrar qualquer coisa que eu de desenvolvimento, eu gosto de fazer demos, e a maior parte da palestra vai ser demos. Então, vamos dar uma olhada um pouquinho na introdução. Vamos ver aonde é que a gente está hoje no desenvolvimento web. Então, a gente tem aqui... a gente tem aqui a sequência do desenvolvimento web. E aí a gente teve o HTML simples, depois isso foi incrementado com JavaScript, mídia interativa, tipo ActiveX, CSS estilos ricos, páginas dinâmicas, aí a gente fala PHP, Python, ASP, Ajax, que na realidade está aqui na frente, mas nada mais é do que um JavaScript remodelado. O Ajax são bibliotecas JavaScript que trazem uma experiência de usuário mais interessante. E páginas compiladas, onde você tem a compilação no servidor e a transmissão para o cliente. Isso a gente tem ASP.NET, tem Java, tem o Servlet Java, que fazem esse tipo de coisa. E aonde que o Silverlight se encaixa nesse panorama todo? Ele não vem para substituir nada. Ele vem para incrementar isso daí. Ele vem para completar e para interagir com tudo isso. O Silverlight, ele vai interagir com HTML, com JavaScript, vai interagir com Ajax, com as páginas dinâmicas e vai criar para o usuário uma experiência muito mais rica, muito mais interessante. Ela é uma nova tecnologia de interface de aplicação web. Tá? Ela é multiplataforma. Quando eu falo multiplataforma, ela roda em Windows, nos browsers, Firefox, Chrome e Internet Explorer. Ela roda em Mac, no Safari, e ela roda em Windows, em Linux, no Firefox. Só que a versão de Linux não foi criada pela Microsoft, ela foi criada pelo projeto Mono e se chama Moonlight. Moonlight é um port do Silverlight para Linux e para outras plataformas. Se espera que tenha Silverlight para BSD, para Android, para iPhone. Isso é feito pelo projeto Mono. Outra característica do Silverlight é a separação entre código e interface. Quem desenvolve para a web, isso daí não é novidade. Hoje você desenvolve para a web e você tem separação entre código e interface. O problema é quando você desenvolve aplicação desktop. Quantos aqui desenvolvem aplicações desktop? Então é um problema de poucos. Porque quando você desenvolve uma aplicação desktop, você não tem separação entre código e interface. O código é a interface. Então, você não pode dar para um designer fazer a interface enquanto que o desenvolvedor faz o código. O Silverlight já tem essa separação entre o código e a interface. E ele usa uma linguagem de markup baseada em XML que se chama XAML.
ela tem uma integração com os elementos da página. Um controle Silverlight, ele é hospedado numa página HTML. E essa página HTML, você pode, dentro do controle Silverlight, interagir com a página HTML e, ao mesmo tempo, a página HTML interagir com o controle Silverlight. Integra com o Ajax, com o HTML, e você pode ainda criar estilos, tem controles, tem suporte à tinta. A tinta que eu falo é tablet. Tem suporte a multitouch. Hoje a palavra da moda é multitouch. Todo mundo quer fazer alguma coisa que seja sensível ao toque. Então, você tem essa facilidade. Media streaming. Media streaming também é uma coisa que eu vejo muito futuro. A tendência é que a gente não vá mais para uma locadora para alugar um filme. A gente alugue pela internet e tenha o nosso filme no nosso computador. Só que tem um problema. Quem aqui já assistiu um filme no YouTube? Acho que tem muito poucos que levantaram a mão. Acho que todo mundo já assistiu um filme no YouTube. Mas o negócio é esse. Quando você está assistindo, o filme, se você não tem banda, o filme começa a passar e aí ele para. Aí carrega mais um pouco, para. Imagina assistir um filme de 2 horas dessa maneira. Não teria jeito para assistir esse tipo de coisa. Então, existe agora uma tecnologia de media streaming adaptativa. O que é a media streaming adaptativa? Ela muda a resolução do vídeo conforme a sua banda. Se você tem muita banda, você tem um vídeo em alta resolução. Se você tem pouca banda, você tem um vídeo em mais baixa resolução. Mas o vídeo não para, ele está sempre tocando. Isso daqui eu acho muito interessante, especialmente aqui no Brasil. Tá? Aí, vocês vão me perguntar, em que linguagem que eu programo em Silverlight? Você pode programar em uma série de linguagens. Você pode programar em C#, VB.NET, JavaScript, ou se não, se você quiser, se vocês forem desenvolvedores Ruby ou Python, vocês podem usar Iron Ruby e Iron Python. E isso, ele roda exatamente da mesma maneira. Não tem diferenciação nenhuma entre as linguagens na execução e na velocidade de execução. Suporte a layout e controles, inclusive alguns controles complexos. Você tem a data grid, você tem calendários, você tem gráficos, tem uma série de controles disponíveis e layouts que se redimensionam conforme a sua janela. Você tem suporte a templates e temas. Você pode reestilizar componentes. Por exemplo, botões redondos, caixas de texto arredondadas. E você pode, inclusive, fazer um tema onde toda a sua aplicação muda de cara em tempo de execução. Você cria o tema, aplica um novo tema e ele muda de cara. Data binding. Data binding é uma das coisas que eu acho mais interessantes no desenvolvimento Silverlight. É a ligação entre o dado e a interface. Quem desenvolve alguma coisa ligada a dados, sabe o que tem que fazer para colocar na interface. Vai no banco de dados, pega os dados, joga cada elemento na sua caixa de texto, depois que o usuário entra, faz a validação de todos os dados, verifica todos os dados, joga para o banco de dados. Não é mais ou menos assim que a gente faz? É mais ou menos assim. Só que com data binding eu não preciso mais fazer isso. Eu simplesmente digo que esse dado se liga a essa caixa de texto e ele faz tudo automático para mim. Ele valida, ele joga no banco de dados, ele pega do banco de dados, ele faz toda essa movimentação sem que eu precise escrever uma linha de código. Suporte à rede. Quando a gente está trabalhando com Silverlight, a gente está trabalhando no cliente.
Então, a gente não pode acessar o banco de dados local. Se eu quero acessar um banco de dados, eu tenho que trabalhar via web service. Então, eu vou trabalhar com web service. E se eu quiser transferir arquivos, eu posso usar sockets que fazem a comunicação de dados, o upload, o download de arquivos. Suporte para execução fora do browser. Simplesmente, se eu quiser desconectar do browser e executar na área de trabalho do cliente, eu posso fazer isso. Eu desconecto do browser, eu posso trabalhar, inclusive, offline. E aí, o que, que acontece? Eu pego o meu dado, vou trabalhar fora, vou num cliente, faço toda a entrada de dados, volto para o meu banco de dados, me conecto e faço o trabalho. Eu não preciso, embora seja uma tecnologia web, ela não precisa estar conectado para trabalhar. Ele pode trabalhar fora do browser. Perspectiva 3D e Bitmap FX. Perspectiva 3D é uma perspectiva, ela não é uma perspectiva full, como a gente poderia imaginar, com câmeras, luzes, mas ela dá uma aparência de perspectiva mesmo. A gente vai ver isso. E Bitmap FX, efeitos que a gente pode colocar nos nossos controles, tipo sombras, glow e outros efeitos. Suporte a vídeo H264 e RAW em alta definição. Eu posso fazer streaming de mídia em alta definição. E suporte para facilitar o desenvolvimento de aplicações comerciais, RAW services. Isso daqui é uma das coisas que eu considero fundamentais nesse tipo de aplicação, que é a aplicação rica para a internet. O que eu tenho visto hoje de aplicações ricas para a internet são basicamente animações que introduzem um site. Então você vai lá no site, tem lá uma animaçãozinha, às vezes com um som escandaloso, você vê lá com uma música meio escandalosa. É isso que eu tenho visto. Só que isso, para mim, isso não é aplicação rica para a internet. Isso, para mim, não é nada. Porque se fosse legal, não tinha um skip intro lá embaixo. Tá? Você pode ver que todas essas animações têm um skip intro lá embaixo. Para, se o cara se encher a paciência, ele pula aquilo e vai para a próxima. Então, eu acho que o quente desse tipo de aplicação é aplicação rica mesmo para a internet. É transformar uma aplicação em uma aplicação de negócios em uma experiência, uma nova experiência para o usuário. Trazer para ele uma experiência semelhante à que ele tem numa aplicação desktop. Quer dizer, se ele tem que fazer, por exemplo, vamos dizer, uma folha de pagamento, uma contabilidade, o que for, que ele tenha uma experiência tão boa na web quanto se ele estivesse trabalhando na máquina dele, numa máquina dele. Tá? Suporte a webcam e impressão. Isso daqui eu acho fundamental para aplicações comerciais. Se você vai fazer alguma coisa, você vai querer imprimir. E suporte a webcam é um negócio que é bastante interessante. Plugin é um plugin de 4 MB de tamanho. Quando você chega, encontra um site Silverlight, não tem o plugin instalado, você vai baixar 4 MB. Rapidinho, instala, acabou, não precisa instalar mais nada. Você tem dentro desse plugin todo o suporte àquelas linguagens, todo o suporte a controles e tudo mais. Eu realmente acho incrível o que o pessoal fez num plugin desse tamanho. Fora isso, eu tenho uma outra tecnologia, que é a tecnologia Deep Zoom. A tecnologia Deep Zoom é uma tecnologia de zoom infinito. Você pode fazer o zoom... Você pode fazer o zoom até quanto você quiser. Isso para quem trabalha com propaganda, eu acho que abre uma nova perspectiva. Eu vi, por exemplo, um flyer da BMW, onde tem lá a máquina, tem o carro lá. Se você vai num cantinho bem pequenininho,
você vai dar o zoom, você vê as especificações. Você vai dar mais um pouco de zoom, você vê o motor. Você vai dar mais um pouco de zoom, você vê as peças do motor. E assim você pode ver detalhes que você não poderia dar com uma navegação normal. Você pode dar uma navegação, uma coisa muito mais rica, uma experiência muito mais rica para o usuário. Para isso você usa um controle que se chama Multiscale Image e usa o Deep Zoom Composer, que é uma ferramenta free para criar esses zooms infinitos. Desenvolvimento. Como é que você desenvolve para Silverlight? Você desenvolve usando basicamente essas duas ferramentas. Visual Studio, que é uma ferramenta mais voltada para os desenvolvedores, e o Expression Studio, que é voltado para designers. Não quer dizer que um desenvolvedor não possa usar o Expression Studio. Ele pode, se ele quiser fazer alguma coisa de design, alguma coisa de animação, ele pode usar isso. E não quer dizer que o designer não possa usar o Visual Studio, mas são ferramentas mais voltadas para essas duas áreas. E aqui, uma observação, você pode fazer o desenvolvimento até nas versões free. Você tem uma versão do Visual Studio, que é a versão Express, ela é gratuita, você pode ir lá e baixar e usar gratuitamente. E você vai desenvolver exatamente o mesmo programa Silverlight que você desenvolveria numa versão paga. Não tem diferença nenhuma. Aí vocês vão me perguntar, puxa vida, mas isso daqui é Windows e Linux. Não dá para desenvolver no Linux? Dá sim. Vocês podem usar o MonoDevelop. O MonoDevelop, ele tem ele tem a possibilidade de desenvolvimento para o Moonlight. E aí vocês fazem, no MonoDevelop, vocês desenvolvem para o Moonlight e aí podem trabalhar também para o Silverlight. Tá? Então, tem essas opções aqui. E agora, vamos para a parte divertida. A primeira coisa que eu queria mostrar é o Deep Zoom. Isso não é o Deep Zoom. Esse daqui é o site do Hard Rock Café. Então, nós vamos abrir o site do Hard Rock Café e vamos ver aqui todos os itens que eles têm dentro dos diversos Hard Rocks. Aqui são todos os itens que eles têm dentro dos Hard Rocks. Não dá para ver nada, né? Mas a gente pode vir aqui e dar um zoom neles. Por exemplo, aqui, esse daqui é um cheque do John Lennon. É um cheque de 500 libras do John Lennon. Olha o zoom que eu estou dando. E olha da onde a gente veio. A mesma coisa eu tenho, posso pegar qualquer, por exemplo, aqui, eu posso vir aqui e dar um zoom aqui nesse Backstage Pass. Tá? Esse daqui é um site comercial, é um site do Hard Rock Café, que mostra o Deep Zoom, a tecnologia Deep Zoom. Vocês podem ver a quantidade de ideias que podem surgir a partir de uma tecnologia dessas daqui. Agora vamos falar um pouquinho mais de multiplataforma. Eu vou mostrar aqui. Esse daqui é um site em Silverlight. Não fui eu que fiz. Esse daqui é um site que foi meu filho que fez. Pai Coruja é isso aqui. Tem que mostrar o site do filho, não o dele.
Mas ele fez esse site em Silverlight, é um site de um arquiteto, e ele tem uma certa funcionalidade aqui, onde eu posso ver os projetos, olhar os projetos aqui, posso voltar e olhar, olhar as informações dos outros projetos. Esse site aqui, ele está rodando no Internet Explorer. Se eu for no Firefox, eu tenho exatamente o mesmo site e a mesma experiência do usuário. Eu não preciso... No Chrome, a mesma coisa. No Chrome, a mesma coisa. Aí, vocês vão me dizer, bom, tudo bem, aqui é Windows, só estamos rodando Windows. E as outras plataformas? Bom, vamos ver as outras plataformas como é que é? Esse netbook aqui, ele está rodando Ubuntu Linux. E está com o Moonlight instalado. Vamos ver se eu consigo colocar... Existe um problema técnico. Ubuntu Linux, tá? Existe um problema técnico do operador aqui que, em matéria de... Agora sim. Ele não está mostrando aí. Senhores, vou fazer uma coisa que eu não deveria fazer. Mostrar assim, numa tela desse tamanho é covardia, mas é o mesmo site que está rodando em Linux. Tá? E aqui, trouxe o Mac... Exatamente o mesmo site. Tá? Que roda exatamente da mesma maneira. Tá? Então, aqui a gente tem que ver uma coisa interessante. Quando a gente trabalha na web... A gente tem que se preocupar com diferenças entre browsers, diferenças entre plataformas, testar em 1 milhão de browsers, cada browser é diferente do outro, cada browser tem uma formatação diferente. Quando a gente trabalha com alguma coisa como o Silverlight, a gente não precisa se preocupar com isso. O site é exatamente o mesmo em todas as plataformas. Tá? E ele roda exatamente da mesma maneira. Aí... Vamos mostrar mais alguma coisa. Eu mostrei a parte de multiplataforma. Agora, eu vou mostrar algumas aplicações que algumas aplicações do Silverlight 4. O Silverlight 4, ele trouxe uma série de inovações. E uma das inovações é o uso da webcam. Nós vamos dar uma olhada como é que a gente usa uma webcam dentro do Silverlight.
Eu tenho aqui um aplicativo que é o Silverlight Photo Booth. Quando eu vou usar a câmera, ele vai dizer para ligar a câmera. E aí eu ligo a câmera, ele vai me perguntar se eu quero permitir. Por quê? Porque eu estou acessando a máquina do usuário, eu estou na web, eu estou na sandbox. Aí eu faço e eu tenho aqui a câmera. Eu posso até mostrar. Dá para ver vocês? E eu vou tirar uma foto de vocês. E aqui eu tenho uma foto de vocês. Mas isso daqui não é o suficiente. Eu posso brincar com essas imagens. Eu posso vir aqui e aplicar efeitos. Eu tenho aqui, por exemplo, o efeito de crayon. Vocês estão vendo que tem um efeito de desenho. Eu posso brincar ainda mais, colocar um efeito do tipo bulge. E aí dá uma distorção do tipo lente. Eu posso dar uma distorção também conforme o que eu falo. Se eu falo mais, ele vibra mais. Se eu falo menos, ele vibra menos. Tá? Então, eu posso brincar e tirar fotos em cima disso. E aqui eu tenho a foto da imagem distorcida. Tá? Isso é uma das coisas que eu tenho disponíveis. A possibilidade de trabalhar com a webcam e, ao mesmo tempo, brincar com as imagens da webcam. Vamos fechar aqui esses daqui. Eu não preciso mais deles. E vou agora mostrar um outro projeto que eu queria mostrar, que é esse daqui. É a utilização de a utilização de páginas HTML dentro de um controle Silverlight, dentro de um programa Silverlight. Eu tenho aqui um programa Silverlight, tá? Eu vou pegar e instalar ele. Ele vai rodar fora do browser. Então eu instalo ele, eu digo que eu quero no Start Menu e no Desktop. E aí eu instalei. E essa aplicação agora está rodando fora do browser. Ela não roda mais no browser. E eu tenho aqui uma página do Bing e uma página do YouTube. Essa página do YouTube, ela está tocando aqui. A gente está vendo que ela está tocando. Eu posso transformar isso daqui num quebra-cabeças e misturar o quebra-cabeças. E a gente vê que as peças estão tocando. E aí eu posso brincar com isso. Eu posso, se eu tivesse um dispositivo multitouch, eu poderia jogar as peças para o lugar certo. Tá? Fazer alguma coisa assim. Isso daqui é uma página do YouTube normal, tá? Eu posso vir aqui e colocar, por exemplo, Campus Party. E eu vou procurar algum filme da Campus Party. Olha, Campus Party 2009. Aqui nós temos a Campus Party 2009. O ano passado, quem esteve aqui, vai. E eu vou ter exatamente a mesma coisa. E o vídeo está tocando do mesmo jeito. Tá? Então, essas características são realmente fora de série. Tá? Mas aí vocês vão me perguntar, bom, tudo bem, isso daqui o pessoal que desenvolveu levou um bom tempo para desenvolver, gente que é uma equipe de muita gente e tudo mais. E eu, como é que eu desenvolvo em Silverlight? Como é que eu faço um programa em Silverlight? Nós vamos ver como é que a gente faz um programa em Silverlight. Bom, a gente faz um programa em Silverlight assim. A gente vai abrir o Visual Studio, eu vou criar um novo projeto. Vou fechar esse projeto aqui do puzzle. Vou criar um novo projeto. New Project. Vou criar uma aplicação Silverlight. Ok.
aqui eu posso dizer se eu quero hospedar numa página ASP.NET ou se eu quero, não quero hospedar numa página ASP.NET. Por que, que eu poderia hospedar ou não numa página ASP.NET? Se eu quiser, por exemplo, colocar o Silverlight no Apache, eu posso colocar? Posso. Por quê? Porque eu posso hospedar ele numa página HTML normal, sem recursos do ASP.NET, e hospedar ele em qualquer servidor que hospede páginas HTML. Se eu quiser recursos mais avançados, tipo um web service especial, algum recurso de acesso ao banco de dados que seja mais interessante, eu posso hospedar ele numa página ASP.NET. Então, vamos hospedar ele numa página ASP.NET, não vai mudar nada para a gente. E a gente vai ver que ele vai criar dois projetos. Um que é o nosso controle Silverlight, aquele que está lá em cima, e o outro que é a página web que vai hospedar ele. E a gente vai trabalhar na nossa página, na nossa página Silverlight. Então, aqui a gente tem o designer, tá? E a gente tem o XAML, que é a linguagem, aquela linguagem de markup. Quando a gente mexe no designer ou no XAML, as coisas se sincronizam. Tudo que eu mexo lá, eu mexo aqui, e aqui embaixo também eles vão estar sincronizados. Eu venho aqui, eu tenho uma grid, que é um componente de layout, eu venho e coloco uma coluna, uma linha. E eu posso colocar uma série de controles. Vocês notaram que aqui embaixo ele coloca todo o XAML referente à linha, à coluna que eu coloquei. Eu posso vir aqui e colocar os meus controles. Eu venho aqui, coloco um button, coloco um text box, coloco uma list box. São controles que a gente está acostumado a trabalhar normalmente. Não tem nenhuma diferença. E eu posso mudar configurações dele, tanto aqui quanto aqui, por exemplo. Se eu coloco aqui adiciona, ele vai mudar o conteúdo. Se eu chegar aqui no XAML e mudar, ele também muda. Por exemplo, eu posso mudar a altura, o alinhamento eu dou stretch, a margem eu mudo para 5. A margem eu mudo para 5. Vertical alignment, stretch. Vocês estão vendo que quando eu estou mudando, ele está mudando lá em cima. E aqui, por exemplo, eu posso mudar isso daqui. Bom, eu não vou ficar mudando muitas propriedades, mas tudo funciona em sincronia. A gente tem aqui embaixo, lá em cima e ali do lado, funcionando exatamente sincronizado. E aí eu vou escrever código, porque isso daqui não vai fazer nada. Eu vou escrever algum código. Eu vou colocar aqui um botão e eu vou fazer o seguinte. Deixa eu mudar só uma propriedade aqui, que é a propriedade margem. 5, horizontal alignment, stretch, e vertical alignment, stretch. Bom, aí, eu quero, se eu quiser, até eu posso mudar aqui. Tá? Aí eu vou colocar o código, como é que eu vou fazer isso? Eu dou um duplo clique, ele vai para o meu editor de código. E aí eu coloco listbox 1.items.add textbox 1.text. O que que faz essa linha? Ela simplesmente adiciona tudo que eu digitar. Quando eu clicar no botão, ele vai adicionar o que eu digitar na caixa de texto, ele vai colocar lá embaixo na lista.
Eu vou rodar o projeto, ele vai abrir o browser e vai executar esse projeto. Aqui está tudo bagunçado porque eu não me preocupei muito com layout, tá? Mas depois eu vou dar um jeito nesse layout aqui. Então eu vou adicionar, ele adiciona o que eu digitar aqui. E assim vai. Ah, tudo bem, tudo legal. Aí a gente chega, vai mostrar para o cliente, mostra para o cliente. Ele chega assim, olha com uma cara que não gostou muito e fala, tá mais ou menos. Não dá para colocar um gradiente para deixar um pouquinho mais diferente? Não dá para rodar fora do browser? Aí você que desenvolveu, levou um mês e meio para desenvolver isso, fala, tá bom, vai levar mais um mês e meio, mas vou dar um jeito. Tá bom. Aí você volta para casa, vem aqui e vai colocar um gradiente. Esse height aqui é esse que é o problema. E o width aqui também é o problema. Aí você muda as posições e aí você vai colocar um gradiente. Você seleciona aqui, vem para o background e diz o seguinte, eu quero um gradiente, mas eu quero um gradiente de cima para baixo e eu quero que essa cor aqui seja esse azul da borda aqui do Visual Studio. Então eu venho aqui e pego esse azul da borda. E eu quero que a outra ponta seja, por exemplo, o azul clarinho. Eu pego aqui e faço isso. E aí, para rodar fora do browser, o que eu preciso fazer? Bom, aí eu preciso fazer o seguinte. Eu venho aqui nas propriedades do projeto e Enable Running Application Out of Browser. Com isso, além de estar pingando em cima de mim, você tem uma aplicação que roda fora do browser. Então, eu tenho aqui minha aplicação. Se eu quiser, eu venho e instalo. Ele instala e eu posso rodar fora do browser. Ela roda exatamente da mesma maneira que rodava no browser. Tá? Então, eu tenho uma facilidade muito grande para colocar uma cara um pouco diferente e tenho a possibilidade de rodar fora do browser. E aí a gente viu como é que a gente desenvolve dentro do Visual Studio, que é uma ferramenta mais para desenvolvedores. E como é que a gente desenvolve dentro do Blend? Bom, dentro do Blend a gente faz isso. Esse é o Blend, ele tem uma cara bem diferente para quem é desenvolvedor. Eu vou criar um novo projeto, vou criar um projeto Silverlight. E aí, ele cria o meu projeto Silverlight, e aí eu posso, inclusive, dar um zoom aqui para poder dar uma olhada. Eu vou colocar um retângulo aqui dentro, e vou colocar esse retângulo em vermelho. Vou colocar um fundo vermelho. E aí eu coloco um botão. E eu vou fazer uma animação 3D, com esse retângulo. Como é que eu faço a animação 3D com esse retângulo? Primeiro eu crio um novo storyboard. Eu vou criar aqui esse novo storyboard. Aqui, no meu instante 0, eu crio um keyframe. No meu instante 1, eu vou e crio um novo keyframe. E aí eu digo o seguinte. Nesse keyframe, eu quero que ele faça uma projection 3D no X de 180 graus.
180 graus. No instante 2, eu venho aqui, puxo para o instante 2, crio uma nova keyframe, eu digo o seguinte, eu quero que no Y ele esteja em 180 graus. E aí, no instante 3, a mesma coisa, só que no Z. E aí eu testo a minha animação. Não está funcionando, por quê? Porque eu selecionei o botão, eu não selecionei o retângulo. É por isso que... Então, eu vou selecionar o retângulo, desculpem. Vou tirar essas animações aqui. E vou selecionar o retângulo e fazer tudo de novo. Então, vamos lá. Crio uma nova storyboard. Zero, keyframe. No 1, 180 graus. No 1, um keyframe com 180 graus. No 2, um outro keyframe com 180 graus no Y. E no 3, um novo keyframe com 180 graus no Z. Agora vamos testar e vamos ver se o que acontece. Agora sim. Aí a gente tem que fazer o seguinte, tem que fazer o botão animar. Como é que eu faço? Eu coloco aqui o que eu chamo de behaviors. Então eu venho aqui no behavior e eu tenho um control storyboard action que eu jogo no meu botão. Quando eu jogo, ele diz qual é o evento, clique. Qual é o storyboard, storyboard 2. Aí meu projeto está pronto. Roda o meu projeto. O que aconteceu? Eu não sei. Roda o meu projeto de novo. Agora aqui eu tenho o meu botão e quando eu clico, eu faço a animação. Vocês viram que eu não precisei escrever nada de código. Eu fiz a animação, eu cliquei no botão, tudo isso só arrastando. Por isso que essa é uma ferramenta de designers. Ela é feita para fazer todo esse tipo de efeitos sem escrever código. Tá? Então, aqui a gente vê a interface... E aí o que acontece? Se eu precisar escrever algum código, eu posso levar esse mesmo projeto lá para o Visual Studio. Eles são intercambiáveis, eles não precisam ser rodados independente. Tá? É exatamente a mesma coisa. Aí vocês vão me dizer, tá bom, isso daqui é legal, é bacana, é interessante, mas... Só tem um negócio, você não falou há um tempo atrás que o mais importante era dar uma experiência para o usuário, dar uma experiência rica para o usuário, fazer com que uma aplicação desktop, que uma aplicação web tivesse a mesma funcionalidade de uma aplicação desktop? Eu falei isso e eu acho que isso é importante. E a gente vai ver como é que a gente desenvolve uma aplicação comercial que acessa banco de dados dentro do Silverlight. Eu venho aqui no Visual Studio, vou criar uma nova aplicação. Só que dessa vez eu vou criar uma Business Application. Eu venho aqui e procuro Business Application. Então eu crio uma Business Application. E eu preciso agora dizer de onde vem meus dados. Eu preciso criar um modelo de dados. Quando eu crio uma business application, ele vai criar uma infraestrutura bastante grande para mim. Ele vai criar um web service, ele vai criar toda a parte de infraestrutura para
mapear as classes do web service no meu cliente, ele vai fazer tudo isso de maneira automática. Então, eu vou criar o meu modelo. Então, eu venho aqui e vou criar o meu modelo. Vou adicionar um novo item. Tá? E eu vou pegar um modelo de dados. Eu vou criar um ADO.NET Data Model e vai pegar os dados de um banco de dados SQL Server. Precisa ser SQL Server? Não. Pode ser outros bancos de dados. Tá? E eu vou trabalhar com esse banco de dados Chinook, que é um banco de dados de álbuns e músicas. Então, eu dou um Next. E ele vai procurar as tabelas. Quando ele procura as tabelas, eu vou pegar e selecionar as tabelas que eu estou querendo colocar no meu projeto. Então, eu venho aqui, tabela de álbuns. Eu pego a tabela de álbuns e aí ele vai criar o mapeamento objeto relacional. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar do banco de dados e vai trazer para classes, que eu posso trabalhar. Tá? Então, aqui está a minha classe mapeada do banco de dados. E eu vou trabalhar com essa classe. Agora, eu preciso fazer o seguinte, criar alguma coisa que faça o mapeamento do servidor para o cliente. Isso daqui eles chamam de domain service. Então, eu vou adicionar um domain service. New item. Domain service. Vou adicionar. Ele vai dizer, aliás, antes de fazer isso, eu tenho que dar um build no projeto, eu tenho que recompilar o projeto para que as classes fiquem disponíveis. Aí sim, eu posso adicionar o domain service. Eu adiciono. E ele não está, ele está reagindo aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Vou pegar aqui. Vou dar um rebuild solution. Quando o projeto reage, eu realmente... Aqui está o álbum e eu quero que ele permita a edição. E eu fiz isso. Quando eu fiz isso, ele vai criar toda a infraestrutura para poder trabalhar no meu projeto Silverlight. Então, eu adicionei. E aí, o que, que ele está fazendo? Ele está criando uma série de queries no meu servidor. Essas queries, eu posso usar elas do jeito que elas estão ou criar outras queries. E eu tenho aqui até uma sugestão para adicionar parâmetros. Então, eu vou colocar... Eu não quero pegar todos os álbuns. Eu quero pegar todos os álbuns que contenham uma determinada palavra. Então, string name. E aí, eu venho aqui, álbum, ponto... where, e aí eu vou dar uma expressão para dizer o que eu tô, querendo. 5 minutos, vai dar, nós vamos chegar lá ainda, tá? Title contains name. E eu quero que ele seja indexado também por título. Order by. E
e aí eu dou a expressão que eu quero. Então, eu tenho aqui minha query, que vai pegar só os itens que contêm uma determinada palavra e vai organizar por título. Eu vou recompilar aqui, mais uma vez. E agora eu vou trabalhar no meu projeto Silverlight. Eu vou colocar a interface para os dados. Bom, eu venho aqui no meu projeto Silverlight, ele cria uma série de coisas e entre eles ele cria uma view chamada Home. Eu vou abrir essa view chamada Home. Aqui a gente tem o XAML exatamente do mesmo jeito. Tá? E aí... aí a gente deveria ter aqui... aí a gente tem aqui o álbum que foi disponibilizado no servidor. Eu venho e arrasto ele para a minha página. Quando eu arrasto ele para a minha página, ele vai gerar uma data grid. Ele vai gerar um componente data grid. E mais, ele vai gerar também um componente textbox para carregar. E todo o código para carregar os dados. Tudo isso de uma maneira automática. Aí vocês vão dizer, poxa, mas eu não gosto muito desses geradores de código que fazem tudo automático. Bom, aqui eu também não gosto. Só que tem uma coisa, tudo que você está fazendo aqui não é fechado. Você pode mudar, você pode ir lá e alterar, e isso daqui vai ser mantido. Então, eu posso mudar uma série de coisas. Por exemplo, eu posso vir aqui no meu XAML, tá? E mudar, por exemplo, uma determinada coluna e colocar size to header, eu posso colocar, por exemplo, alto. E eu posso mudar aqui título para título. Bom, com isso, eu rodo. Aqui ele está levantando um web service, ele levantou o web service e está trabalhando no cliente. Eu coloco aqui um nome, por exemplo, MTV e download, e ele vai carregar todos os álbuns que tem MTV no nome. Tudo isso eu não precisei escrever uma linha de código aqui. Tá? Eu poderia fazer muitas outras coisas. Eu posso fazer paginação, mestre detalhe, posso fazer muitas coisas em cima dessa aplicação. Mas, como o tempo acabou, está acabando, a gente vai fechar a apresentação com as conclusões. Concluindo, a gente vê o seguinte. Ele usa e expande as tecnologias web. A gente viu que ele pega e consegue interagir com HTML, com ASP, e você não precisa usar cinco minutinhos. Tá? Ele usa interfaces ricas e completas, tem um plugin pequeno, é portável a vários browsers, a gente viu ele sendo portável para diversas plataformas, inclusive o Linux. Eu queria mostrar no Linux na tela grande, mas deu na tela pequenininha, aquilo lá. Quem quiser vir aqui depois da palestra pode vir. Tá? Faço integração com HTML e Ajax, novas interfaces com DeepZoom e suporte a mídia streaming. Aqui alguns links. Esse primeiro é o link principal de Silverlight. Depois eu tenho dois links da Microsoft, os fóruns de Silverlight, onde eu posso fazer perguntas. Projeto Mono. Mike Harsh e Joe Stegman são Product Managers do Silverlight. Eles têm um blog, tem sempre as novidades do Silverlight. E o meu blog aqui embaixo. E agora, dúvidas para quem... Você está com uma dúvida?
O quê? Não. Não. Ele perguntou, a gente pode ver o Silverlight como sucessor do Internet Explorer? Não. Não, são duas coisas. O Internet Explorer é um browser. Tá? O Silverlight é uma tecnologia multiplataforma, multibrowser. Ele veio para enriquecer a plataforma web, para trazer uma experiência de usuário mais rica para o usuário web. Tá? Então, ele não é um sucessor, não é um substituto do IE, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Alguém tem mais pergunta? Sim. A disponibilidade do Silverlight 4. O Silverlight 4 está disponível para desenvolvimento. Ainda não tem um go live. Você não pode desenvolver comercialmente, mas você pode ir em silverlight.net. Tá? Silverlight.net. Lá tem o kit de desenvolvimento para Silverlight 4. Você acha que o Silverlight vai substituir o Flash? Se eu acho que o Silverlight vai substituir o Flash. Não, eu não acho. Eu não acho que o Silverlight vai substituir o Flash. Eu acho que cada um dos dois tem o seu lugar. O pessoal fala muito em concorrência entre Flash e Silverlight. Por quê? Porque elas são aplicações ricas, elas são plataformas para aplicações ricas para a web. Eu acho, eu vejo hoje que o Flash tem um nicho de mercado e o Silverlight tem um nicho de mercado e eles estão indo em direções um pouco diferentes. Tá? Então, eu acho que vai ter lugar para todos. Tá? Essa é uma opinião minha. Eu acho que a Adobe não tem a mesma opinião, nem a Microsoft do que eu. Mas mais alguma pergunta? Sim. Sim. Sim, para rodar qualquer programa Silverlight, você precisa instalar aquele plugin de 4 megabytes que eu falei. Você vai, instala um plugin de 4 mega e aí é que nem o Flash. Hoje, existe uma estimativa que 97% das máquinas já tem Flash instalado e mais ou menos 85% das máquinas tem Silverlight instalado. Tá? Portabilidade para dispositivo móvel. Existe agora, em beta, uma versão de Silverlight para mobile. Tá? Existe para mobile, deve ser lançado, isso, chute meu, deve ser lançado agora na Mobile Convention, daqui a um mês e pouco, ou qualquer coisa assim, isso é chute, tá? Porque já está em beta há algum tempo. O projeto Mono, Moonlight, está fazendo port para Android e para iPhone. Então, deve ter, quando o projeto Mono fizer o port, vai ter para iPhone e para Android também. Moonlight. Mono Project Moonlight. Uh, 3D, aquele 3D que eu mostrei é uma distorção, sim. O que existem é algumas coisas de terceiros começando a fazer isso. Eu já vi coisas em 3D muito bem feitas, mas tudo usando cálculos, nada nativo, vamos dizer assim. Tudo usando cálculos dentro da biblioteca, tá? Então, se vocês tiverem mais perguntas, eu estou aqui, eu vou desmontar o pacote aqui, eu estou à disposição para responder perguntas.